Esse é. Vai, mano. E agora? Lindo! Entrar no capítulo. Vai, vai, Deus, vai! Nada. Lindo! Só mais uma, subiu, vamos lá! Nada. Vai, Grace! Nada dura para sempre, nem nos frutos, nem na semente. Nada dura eternamente. Somos como estrelas cadentes. Por isso, o que se sente? Vivo sem medo, leva aos teus parentes. Nunca percas tempo, aproveita toda a inocência da infância. Vive a irreverência da adolescência. Usufrui da maturidade, da idade adulta. Partilha a sabiência que da velhice resulta. Luta pela tua felicidade. Cria agora a tua realidade neste organismo em constante mutação.